Olá, boa tarde. Segunda-feira, 25 de outubro de 2010. Está no ar o Gazeta News. Fim de semana de arrastões em condomínios de São Paulo. No sábado, assaltantes renderam seguranças e o porteiro no bairro Santa Cecília. Os criminosos fugiram levando joias e equipamentos eletrônicos. O segundo assalto aconteceu na noite de ontem em Higienópolis, também na Zona Oeste. Cerca de 10 bandidos invadiram um prédio de alto padrão e fizeram 25 moradores reféns. A ação aconteceu por volta das 8 da noite de domingo. Os criminosos entraram neste prédio em Higienópolis depois de render o porteiro. Ao menos 25 moradores foram feitos reféns. O edifício tem 17 apartamentos, um por andar. 12 foram invadidos. As vítimas ficaram trancadas enquanto a quadrilha fazia o arrastão. Os bandidos fugiram levando joias, relógios, computadores e outros aparelhos eletrônicos. A ex-ministra da Casa Civil, Helenice Guerra, presta depoimento na Polícia Federal e coloca à disposição da Justiça todos os seus sigilos. Durante 4 horas, Helenice teve que explicar se tinha conhecimento das irregularidades praticadas por seus filhos, Israel e Saulo Guerra, na cobrança de propina para intermediação de negócios entre empresas privadas e estatais e a Casa Civil. Escândalo na Receita Federal, o jornalista Amauri Ribeiro Júnior prestou depoimento depois de Helenice Guerra. Ele está sendo investigado por encomendar a quebra de sigilo fiscal de dirigentes do PSDB e de pessoas ligadas ao candidato José Serra. O deputado federal eleito Francisco Everardo Oliveira Silva, o Tiririca, entrega nesta segunda-feira a defesa no processo em que é acusado pelo Ministério Público de ter falsificado declaração sobre a sua escolaridade. O prazo para a defesa de Tiririca termina hoje. O advogado do humorista Tiririca, Ricardo Vita Porto, disse que não vai apresentar nenhum comprovante de escolaridade do cliente. Porto afirmou que a defesa vai servir para colocar o comediante à disposição da Justiça Eleitoral para, se necessário, realizar algum tipo de teste que comprove a alfabetização, condição fundamental para confirmar a candidatura. Tiririca, do PR, foi eleito deputado federal por São Paulo no último dia 3 com votação recorde, 1 milhão e 300 mil votos. O humorista está no Ceará, para onde viajou logo após a apuração dos votos do primeiro turno da eleição. A partir do ano que vem, a inspeção ambiental vai reprovar veículos por excesso de ruídos. O teste será feito junto com o ambiental, que mede a emissão de poluentes. O dono do veículo precisará dos dois para obter o selo de aprovação e assim poder fazer o licenciamento. Sem o selo, o motorista também corre o risco de ser multado em R$ 550. Se o veículo for reprovado, o proprietário tem um mês para resolver o problema mecânico e agendar um novo teste. Em 2008 e 2009, nos dois primeiros anos da inspeção ambiental, a medição de ruído era feita por amostragem e para levantamento de dados. Hoje, a verificação do nível de barulho produzido pelo veículo só é feita se o inspetor desconfiar que o ruído está acima do limite. Segundo a Prefeitura, cerca de 0,8% dos veículos que passaram no teste este ano seriam reprovados. O teste de ruído é previsto desde 1995, mas até então não saiu do papel. O que os motoristas não sabem é que a medição sonora já está inclusa na taxa de R$ 56,44 paga por eles para fazer a inspeção. Mesmo assim, a Prefeitura vai redefinir o valor em 2011. Seca no norte, o nível do Rio Negro, o segundo maior do mundo em volume de água, chega ao menor patamar da história. O rio está com 13,63 metros de profundidade, um centímetro a menos do que o recorde anterior, registrado em 1963. Dos 62 municípios da região, pelo menos 40 já decretaram estado de emergência e mais de 62 mil famílias têm sido afetadas pela estiagem. Previsão do tempo. A semana será de sol e calor, mas amanhã o paulistano não pode sair de casa sem o guarda-chuva. Veja agora como fica o tempo em São Paulo nos próximos 4 dias. Uma frente fria passa pelo litoral e provoca aumento de nuvens na capital nesta terça-feira. Pode chover a qualquer hora do dia. A máxima cai para 23 graus. A quarta-feira ainda começa nublada e com frio, mas o sol logo aparece. Não há previsão de chuva. Máxima de 26. E tanto na quinta quanto na sexta-feira, o ar seco ganha força. Faz calor à tarde e a umidade do ar cai. A máxima pode chegar aos 30 graus. A seguir, desavenças entre os integrantes da banda Rolling Stones é o tema principal da autobiografia do guitarrista Keith Richards.